que teu barco tem duas pontas, tanto a proa quanto a popa? Isso aqui é porque antigamente eles pescavam para alto mar, lá para o Rio de Janeiro, né, no Mar Novo. Esses barquinhos eram feitos para isso, para facilitar você remar. Os barcos iam, barquinhos... Levava 10, 20 botes desses. Caramba! Aí chegava lá, espalhava um aqui, o outro lá, para durante 20, 30 dias fazer a pescaria para voltar de novo para o rio. Então nós usávamos esse tipo de botinho aí. E você ficava dentro do barco os 20 dias? 20 dias. Dentro do barquinho? Dentro do barquinho. Comia como? Ah, lá o barco era equipado, sabe? Barco grande, barco vinho. Grande. Trazia... Um grandão que levava esses. E depois levava comida? A comida eles davam na hora do almoço lá no, nos caíques desse aqui. Que pois a gente é. E no caíque vocês ficavam 20 dias sem sair dele? Não, dentro do barco. Ah, você ficava bom. No mar 20 dias, mas aí chegava à tarde, você recolhia os caíques, dormia no barco, de manhã voltava tudo pro mar de novo. Eles arriavam os botes pra água. Não era perigoso não? Sempre foi, né? Sempre morria um, dois. Você perdeu amigos assim? Já perdi bastante amigos lá. Inclusive eu agora mesmo estava conversando aqui a respeito disso. Que eu perdi um tio e porção de pessoas amigos daqui. É, acidente no mar. Quando voltava o barco grande? Vinha o grande, às vezes vinha faltando um, dois. Como é que as pessoas morriam? Ah, morria às vezes temporal, né? Temporal, botava um barquinho desse e o cara morria. Aí chegava na hora de recolher, você sentia a falta dos barcos. Era 20 barcos, só tem 18. Quer dizer, dois já sumiu, aí não encontrava. Era muito triste. Muito triste, muito triste. Aqui o Dai sabe explicar bem que ele trabalhou muito no Mar Novo com meu pai, Nini Vieira. Teu pai era o Nini Vieira? Era o Nini Vieira, um dos pescadores respeitados aqui dentro. Igual o Dai, igual o Bambu. Conhece o Bambu? Conheci de então, nome. Era um dos pescadores antigos aqui de Búzios. E teu nome qual é? Meu nome é Vande. Vande? Vande. Vande, você continua pescando? Agora eu pesco jamais, sabe? Pesco muito pouco. Por quê? É porque a idade vai chegando. Aí, quer dizer, já... E tem quantos anos? 68. 68. Então eu pesco assim, eu tenho um barquinho aquelezinho lá, ó. Então, às vezes, quando eu quero ali matar um peixinho, tem um peixinho, eu vou lá. Mas também, se não der nada também, pra mim tá bom. Pra mim tá bom. Se der, deu. Se não der... Mas deu pra ganhar muito dinheiro pescando no Mar Novo? Já deu pra ganhar algum. Já deu pra ganhar algum. Vocês ficavam 20 dias embarcados, voltavam pra Praça 15, né? Isso, isso. Aí gastavam dinheiro lá com o quê? Ah, com álcool, mulher. Isso tudo rolava. Isso tudo rolava. O pescador ganhava, se lascava lá fora, né? E gastava tudo em terra. Puta. É, mas o pescador, a alegria do pescador é isso. Ganhava lá e gastava em terra. E me diga uma coisa, e a comida era boa? Ah não, a comida é boa. A comida é igual a comida de casa que a gente faz. Talvez até melhor ainda. É? É. Lá levava carne à vontade, frango. Carne seca, né? Tudo, tudo de que a gente come aqui e comia no mar. E a roupa, vocês tomavam banho, trocavam de roupa ou ficavam com a roupa direto? Não, o banho é, você ficava aqueles dias todos lá sem tomar banho, porque os barcos antigamente não tinha banheiro, né? Não tinha banheiro. O cara ia e trocava às vezes até a roupa, mas a água mesmo que era bom, não tinha água para tomar banho. E era muito frio? Não, regular. Regular? É, mais ou menos. O Ninico frio... disse que era muito quente. Tem época que é quente. No verão, é com um ventinho desse aí, lá você não aguenta pescar. Por quê? É muito quente, é calor demais, entendeu? Então não tem como. Aí quando chega no inverno também é frio. Frio. E, você, e dava medo ficar sozinho no barco? Rapaz, é aquele negócio, você vai se adaptando com o ambiente lá, o mar, né? Que lá... Só em você pensar que você está num lugar que só vê céu e... E água. E água, né? Você não vê mais nada, você não vê terra, não vê nada. Então, mas a pessoa vai acostumando. Para eles é mesmo que estiver dentro de casa, é mesmo que está dentro de casa. Né?
passa um ponto que você está ali como que estiver dentro da sua casa. O que você pensava quando ficava sozinho assim, vendo aquele horizonte, só água, céu? Só você pensava em arrumar a pescaria rápido para vir embora rápido. Matar os peixes para vir embora. É o que todo mundo quase pensa. E que tipo de peixe que pegava lá? Ah, lá, pegava tudo, né? Pardo, xerque, namorado, batejo, né? Tudo, pegava tudo. Tudo com a terra. Qualidade de peixe boa, era lá mesmo que pegava. Aí tu voltava pra terra, ficava quantos dias aqui com a família? Às vezes, 3-4 dias. Só? Só. O máximo uma semana, mas era difícil. Difícil. Você vinha, ficava em casa um dia com a mulher, os filhos, aí depois voltava pro mar de novo. Aí chegava lá, né, carregava o barco e tal, aí saía, era mais 20 dias no mar, 25. Barcos maiores levavam 30 dias. Você tinha mulher? Tinha mulher? Como é que é? Você tinha mulher? Era casado? Tenho, casado, sou casado. Quantos filhos? 4. Quantos netos? Tenho 4. 4 filhos e 4 netos. É. E tu morava onde aqui? Eu sempre morei aqui, sou nascido e criado naquele cantinho do Revela lá, ó. Aqui em Manguinhos? É, em Manguinhos, lá perto da Barracuda, onde eu estou aqui. Ah, tá. Entendeu? Sempre eu nasci e me criei lá. Lá naquele cantinho lá. Nunca saí daí? Nunca saí. Já saí sim, para trabalhar. Para pescar, em Macaé. Para morar em outro lugar, não? Não, nunca saí. Nunca tive esse pensamento de sair, deixar meu lugar para morar em outro lugar. Como é que as famílias ficavam? Tua mulher com os 4 filhos sozinhas aqui durante tanto tempo? Não, porque ficava entre família, que a maioria da família morava tudo junto, encostadinho. Ah. Então os dias passavam rápido para eles. Ah. E pra gente lá era aquele negócio, chegava lá já tava doido para vir embora. Tinha que pescar bastante para poder, né? E como é que a mulher fazia para ter sustento em casa? Ah, isso aí tinha. Isso aí, a maioria dos pescadores aqui de Búzios, de Manguinhos, parte de Manguinhos, o sustento daqui era fornecido pelo um dos melhores comerciantes daqui de dentro, o Dirceu Chaves, que ele era comerciante, ele que fornecia todo o mantimento para os pescadores, porque confiava nos pescadores, né? Igual meu pai, outros e outros. Então, ele fornecia tudo para as pessoas que ele conhecia. Agora, quem mandava em casa? O homem ficava o tempo todo fora. Quem é que mandava na casa mesmo? Ah, a mulher. A mulher que mandava. Porque o pai a gente saía para trabalhar e a mulher que era a responsável. Né? Quem cuidava dos filhos? Ela também. Tudo era coitada da mulher. Quem educava os filhos? Quer dizer, a mulher. Mas aqui acontece, eu, porque eu sou filho mais velho. Minha mãe faleceu agora, tem 5 anos, meu pai já faleceu tem bastante anos já. Eu era o responsável. Papai ia para o mar trabalhar e eu com a minha mãe ficava trabalhando aqui. Quando meu pai voltava do mar, além do que ele ganhava lá, mas chegava aqui a nossa parte, já estava lá na mão do CCU, que a gente já dava para ele abater no caderno, aquela época do caderninho enfiado e tal. A gente pagava assim. Então você, quando era garoto, não pescava, fazia o quê? Vocês trabalhavam o quê? Você e a tua mãe? Ah, a minha mãe trabalhava de caseira, de cozinheira. Eu trabalhei muito, antes de ir para o mar, trabalhava em obra, construção. Né? Eu era garotão, comecei a trabalhar novo, com 12, 13 anos já trabalhava. Estudar nada, né? Estudar aqui que era difícil. Era difícil. Além dos pais ter condições de educar os filhos, né, da educação e tal, a gente tinha que cair no trabalho para ajudar. Como é que era Búzios quando era uma aldeia de pescadores e agora Búzios uma cidade grande? Ah, rapaz, tem muita diferença, né? Naquela época, agora eu não estava pensando com os caras aqui, naquela época, a gente dizia assim, ah, naquela época era bom de vida. Um ponto era bom, outro ponto era ruim. Naquela época a gente carregava água na cabeça, num barril de rolar. Hoje não, a gente tem água encanada, você tem uma geladeira em casa, tem tudo. Naquela época não tinha nada. Você pegava um peixe bom aí, você tinha que salgar para comer, porque ninguém tinha geladeira. Fogão era fogão de lenha, ninguém tinha fogão a gás. Então isso é que, num certo ponto, é bom. Luz elétrica? Luz elétrica não tinha. Não tinha.
Aqui, ó, eu tava conversando agora com um rapaz aqui, a sardeira de praia aqui, todos os turistas mais antigos daqui já faleceram todos. Eu era garoto, devia ter o quê? 15, 16 anos, 14 anos por aí. A gente pegava muito badejo aqui na ponta da sapata e vinha por aqui para oferecer os turistas. A gente vendia para os turistas. Era o seu Charles aqui, dona Dino, doutor Bento, seu Pita, doutor Alfredo, o esposo da Andorita, uma das mulheres, sabe, que tinha dinheiro aí, que não acabava mais. Então eram os turistas que tinha mais aqui, doutor Marquês e diversos, que agora até eu esqueço o nome. Então, vocês ganhavam muito dinheiro com isso? É, a gente chegava, naquela época não tinha luz, eles tinham candeeiro no quintal. A gente chegava no portão, batia a palma, eles vinham atender. Quando via aqueles badejão pendurado, eu com outra pessoa, pendurado nas costas assim, eles ficavam doidos. O badejo vivo ainda, batendo as barbatanas ainda. A gente cansou de vender aqui para eles. Doutor Bento, seu Pita, doutor Alfredo, dona Silva aqui, o filho dela, Jorge Bandeira. Vendi muito peixe para eles aí. E a vida era assim. Quer dizer, a gente ganhava a vida assim. Um trocadinho aqui, um trocadinho ali. E foi vendo, graças a Deus estamos aqui até hoje. Levava uma vida feliz, né? Feliz, é. Não tinha muita facilidade das coisas, mas a gente era feliz. Igual hoje também, eu também sou feliz. Estou com vida, estou com saúde, estou conversando, né? Isso que importa. E os teus filhos estudaram, o que foram fazer na vida? Estão estudando. Estuda. Estuda o quê? Estuda, já fizeram a faculdade, já estão praticamente já... Estão com um estudo bem avançado já. Foi todo mundo para a faculdade? Só eu que não estudei. E a época foi só para trabalhar. Agora os filhos e os netos? Todos eles já estão em um bom caminho. Filho mais velho se formou em quê? Ah, ele se formou em... Advocacia? Não, advocacia não. Arquitetura? Engenheiro? Arquitetura. Um estudou arquitetura, tá estudando ainda. São dois e tem dois também que ainda não chegaram ainda a esse ponto, né, não. Então, já estão estudando ainda. São os mais novos. E os netos? Os netos também. Tudo estudando? Tudo estudando. Quer dizer que você é um analfabeto com filho universitário? É isso que busca. Antigamente, né, era difícil do estudo aqui, porque a gente não tinha condições. Aí os filhos nascendo e acostumando na pescaria junto com o pai. Você acostumou em pescaria e acabou. Pescaria é um vício, né? É um vício. Você vai pescar, aí quer dizer, o pai já não tinha condições de botar você para estudar. Aí você caía no trabalho, no pesado, na pescaria. Isso que aconteceu. A maioria aqui dos Búzios antigamente não tinha ninguém formado aqui dentro. Hoje não, hoje tem bastante garotada aí, tudo formado já. E tu, né, fica orgulhoso, né? Ah, eu não cheguei a esse ponto, mas fico muito orgulhoso. Sempre falo isso. Por ver pessoas daqui, filho de pescador, sabe? Com um estudo tremendo, todo mundo formado. Médico, advogado, é tudo. Então a gente não deu pra gente, mas a gente fica satisfeito de saber que os outros alcançaram um bom caminho. Bom, tu tá pintando esse barco, que barco é esse? Esse barquinho é o barco meu aí do trabalho aqui, pra ir pro barco grande, pra ir voltar, trazer mantimento, sabe? Isca, água, óleo. Tá dando uma pintura nele. Aí tô dando uma pinturazinha que ele tava todo meio mole, aí tirei um bocado de troço de tábua podre. Aí tô reformando, dei uma reformazinha aqui de leve. E teus amigos ajudam? Meus amigos ajudam. A bater papo e olhar. Para de me ajudar aqui, ó, virar o barco. Foi? Porque eu sozinho não ia aguentar virar ele. É. Aí já os amigos já chegaram junto. Pescador é unido, né? Com certeza. Sempre um ajuda o outro, né? Como é que é essa união entre vocês, pescadores? Eu vejo o cara, pô, sabe, que tem que puxar o barco, tá difícil, vão dois ou três voluntariamente. Não, porque aqui é o seguinte, o pescador aqui, ele é unido nessa parte aí. Eu te ajudo, amanhã você ajuda ele ajuda. Eu tenho que estar na praia, ó, eu preciso fazer isso amanhã, botar um barco, puxar um barco.
Todo dia ele chega junto. E quando chega aqui, distribui peixe para todo mundo também? Quando pesca que tem peixe, todo mundo tem o seu peixinho. Distribui peixe para a galera. Isso aí. De fome ninguém passa? Não, não passa não. Aqui sempre você vem aqui na praia, os amigos pescadores sempre ganham um peixinho. Sempre tem um peixinho. Ótimo. Continua o teu trabalho aí que eu não vou te atrapalhar mais. Estamos aí, foi um prazer. O prazer é meu. Posso usar a tua entrevista na internet? Pode, faz. Tem problema não? Não tem problema não. Tá legal. Isso. Tá bom, né? A bateria pôde, né? Cuidado, Sara. Tem rede aí dentro? Tem. Cuidado, hein? Cuidado que é da minha mulher, hein? Vai, tá bom. Ela tem rede dos outros, não. Ela tem rede dos outros, não, safado. Ainda dá muita tainha aí? Não dá já mais. Foi época que foi. Época, agora há é pouco. Falhado. Aí pega mais o quê? Aqui da corvina, chuva. Vamos matando agora. Até o mês passado estava muito lula. Na ilha de âncora, barra dentro da ilha. Entendeu? Sempre dá pra catar. E agora tem Paraty? Não. Paraty foi fraco, não foi? Sardinha nem pensar, sardinha, né? Sardinha nem pensar. Estreneiro não deixa nem chegar aqui na boca da barra pra gente pegar. Quem que não deixa? As treineiras, os pau-bloco, Cabo Frio, de Santos que vem pra cá, tudo quanto é cidade distante de Cabo Frio, vamos pescando aqui na nossa área aqui. Não precisa nem chegar na boca da barra de João Fernandes pra entrar. Cacete. Aí acabou com o nosso pescador de sardinha. E tinha muita sardinha. Tinha. Época de 10, 12 caminhões tinham sardinha. Hoje não tem nenhum. Ele tá indo pescar o quê, ó? Aí vai levar pra matar um piruá, um bacu. Então, se tiver não vai tirar. Mas ele tá com a rede dentro do barco? Não atrapalha não. Aí só, a rede só tá lá porque já tava mesmo. Deve estar descansando do domingo, né? Ele sempre vem aqui, ó, fica ali embaixo, sentado ali, dá um tempinho e depois volta. Mas daí tá beleza, graças a Deus tá bem. Tá ótimo.